Arthur, ele me fez o questionamento aqui, que pode ser a pergunta de muitos de vocês também, o que é um misfire? É quando a gente percebe que o motor ele tem uma falha na combustão, na queima, tá? Então a gente percebeu ali, inclusive no dinamômetro, fica bem evidente ali, ó, eu vou mostrar na tela, essas duas corcovinhas ali no gráfico, ó. A gente bota essas corcovinhas, é justamente onde ele deu uma cabeçada, ele faltou combustão, provavelmente em um dos cilindros, porque ele faltou e depois voltou, faltou e depois voltou. Isso pode ser vela de ignição ruim, pode ser cabo de vela ruim, mas eu acho que o cabo de vela é improvável, porque nós substituímos. Pode ser bobina ruim, que neste caso eu também acho improvável, porque a bobina nesse caso é bem peculiar. Ela dá combustão em 2 cilindros, então ela teria que apagar 2 cilindros ao mesmo tempo, é uma queda bem brusca. Mas enfim, isso porque eu já tenho movido um pouco mais treinado para isso. Ou pode ser um injetor que não tá legal. Pode ser diversas coisas, mas um misfire, ele é uma falha na queima. E aí, lógico que tudo que influencia a queima ali pode estar causando isso aí.